Viva o Feliz Aniversário. Vamos lá você pode fez lo, e Robert's Aniversário. Parabéns, Robert. Feliz Aniversário, Robert. Netos anos de vida, Robert. Feliz Aniversário, Robert. Feliz aniversario, Robert. Espero que você comece a disfrutar de todas as coisas favoritas. Eu desejo que você aproveite o seu dia, Robert. Deseando feliz aniversario, abonando o meu rabinho. E que todos os sonhos em realidade. Breaking news. E o aniversário do Roberts de novo. Como assim? Parece que foi ontem? Ficam ligados para saber tudo que aconteceu na festança. Feliz aniversário, amigo Robert. Feliz aniversário, Robert. Feliz aniversário, Robert! Você pode me ajudar a fazer a festa de Roberts? Feliz aniversário, Robert! Feliz aniversário, Robert! Espera! Ok? Você pode falar? Por favor! Assina o nosso canal. Comente e compartilhe esse vídeo. Deixe comentário. Com alguma curiosidade sobre esses. Agora, vamos começar a festa de Roberts. Lambejos.